Chegamos aqui no evento, já estamos devidamente instalados, tá a galera encostando aí também. Aqui a Kombi da nossa amiga Paula e nosso amigo Edson de Campinas. É já que nós vamos encontrar com eles aí. Kombi Rosa dos Ventos. Mostrar essa Kombi aqui de um amigo nosso aqui que viaja com a galera. Kombi Luciana, com seu toldinho montado. Agora tem essa Kombi aqui. De onde que vocês são? Araçoiaba da Serra. Araçoiaba da Serra. E é tudo cortado. Você tira, coloca. Aí, pessoal, mais uma ideia, ó. Tudo portátil, mais leve. Olha aí que interessante. Bicicleta dobrável. Aqui está a Kombi do Pelo Mapa, nossos amigos Kiko e Mila. A motinha, a Honda Pop, que eles carregam aí. E aqui é a galera de Indaiatuba. O pessoal aqui prestigiando a Luciana. Ali está o Rodrigão da Piluá. Está aqui, ó, com a barraca de teto. Godoy, Kombi Joaninha. Agora vou mostrar a galera aqui de Indaiatuba animada. Vou mostrar aqui pra vocês o Frank, que é o organizador aqui do evento. Essa Kombi aqui é um amigo que mora literalmente dentro da Kombi. Depois a gente vai ver se consegue conversar com ele aí. E aí, Frank? Dá um tchau aí. Esse aqui vai pro canal do YouTube. Kombi Luciana, Projeto Viver. E a turma aqui, ó. Agradecer pelo convite. Valeu. É isso aí. Olha que linda essa corujinha, cara. Show. Vou mostrar a sua Kombi, Frank. Vou mostrar a Kombi do Frank aqui. Ele mesmo que faz. Olha aí, que show. Muito bem acabado. Muito bonito. Mais casal aqui agora, que eu considero demais, são amigos nossos aí do grupo, e a Paula e o Edson de Campinas. Eles vão mostrar pra nós a Kombi. É a nossa Rosa. É a Rosa. Mostra pra nós aí. Inclusive quem vê por aí é fácil reconhecer, ela já vem tatuada com a nossa Rosa. Nossa Rosa dos Ventos. É... Fazer o tour aqui pela Rosa. Ela tá um pouco escuro lá na frente, que a gente não tirou a blackout. Ah, sim. Fica bem legal pra gente dormir à noite. Eu tenho muito problema com dormir com claridade. Então isso aí pra mim já foi uma ideia que... E a nossa tá só com imã, tá? Nossa, acho que... Ela tá toda... É só imã. Olha! Aqui, ela só tá presa por imã. Que legal. Essa parte. E é um tecido leve. Sim. Uma caminha grande, né? Porque as crianças têm, são grandes também. Dobra também, vira banco. Vira banco. E já, tá, já tem a pia lá? Já temos pia, tem água, filtro, baixo. Que é importante, né? Que ah, sim. Sempre uma boa água, televisãozinha. TVzinha. Nossa porta alimentos, assim, pra gente pôr roupa em cima. Já deu uma organizada. Show de bola. O teto a gente pretende forrar todo no adesivo, ainda tem muito espaço. Em breve vai ser todo adesivo. Vamos lá. Aqui, ó, a gente abre. Dá pra assistir posição televisão pra TV. Aqui, deitada à noite, legal. Fora. E aqui ficou, é tudo é uma sapateira também, igual aquela ali da cozinha. Vou mostrar aqui. Igual esse móvel que a gente pegou. Essa da cozinha, a gente pode cozinhar tanto aqui dentro, que vai aqui, fora também. Vai em pé aí atrás, do lado da porta. Vai, ela vai aqui, parafusada, olha. Só duas borboletas, põe, tira rápido, fácil. Que legal. E vocês também vendem os adesivos. Mostrar aqui. Adesivos para termos dinheiro para gasolina para a próxima viagem, pode comprar com a gente. Muito importante isso. Fazemos o logo também para quem está querendo desenvolver. Aí, ó, gente. Fica a dica aí, ó. É isso aí. Região de Campinas aí, ó. O pessoal precisou.
Só procurar. Lugar, a gente manda pelo correio. A gente tamo... Manda pelo correio também. É isso aí. Então, show de bola. Apresentando o Viajante de Kombi, né, Alan? Viajante de Kombi, nós estamos juntos no grupo, né? Ó, um abraço aí pro Viajante de Kombi 1, Viajante de Kombi 2 no WhatsApp. Pra toda a nossa turma que tá ali, um ajudando o outro sempre. E um abraço especial pras Luluzinhas Combeiras. Aê! Nosso grupo de Kombi só de meninas. Bom, pessoal, agora nós estamos aqui com o Edmilson. E aí, Edmilson? Fala pra nós qual que é a sua história com a Kombi. Bom, a minha história aconteceu que eu morava de aluguel e como eu trabalho autônomo pra que sou o serviço e eu tinha Kombi. Se eu soubesse que era tão bom, eu tinha feito antes. Aí, tá vendo? Muito mora bom, na Kombi? Moro dentro da Kombi. Mora dentro da Kombi. E como que você se vira aí, vai? Aqui eu peguei uma sapateira, fiz de guarda-roupa, muita roupa dobradinha. Ah lá, sapateira, guarda-roupa. É. Aqui é um tipo um cooler, que eu ponho as panela, ponho garfo, prato, colher. Certo. Aqui é um frigobarzinho. Ah lá, frigobar. E aqui é minha caminha simples. Certo. Tem um projeto pra dar uma melhorada. Não, então, tá enquanto, show já assim, já tá ótimo. Só assim, por enquanto. É isso aí. Maciais, e essa lateral aqui, como que você faz? Essa lateral aqui, é por enquanto, é vazia. Vazia. Depois eu vou fazer no guarda-roupa ali dentro. E aí, resolveu o problema. Resolveu todo mundo. E aí, acabou. E essa parafernália toda aqui, você anda com ela na rua ou não? Meus amigos de viagem. Ah, onde eu vou, eles ficam em cima da fome, não tira pra nada. Show de bola, Gilson. E o teto aqui, conta pra nós aí, que tem uma galera que tem uma vontade de fazer o reg top, mas tem receio. Entra água ou não? Não, teto não entra água. Aí, pessoal, você quer fazer um teto reg top na tua Kombi, no teu Fusca aí, ó? Dá uma sacada nesse projeto aí, ó. Show de bola. Comercial de carro antigo. Olha aí. Não entra água e fica. Show de bola, cara. Muito legal, hein? E aí por dentro, ó, faz os cortes, mas respeitando as colunas original da Kombi. Não abala a estrutura. Fica perfeito. É isso aí, agora. E quando anda com o teto aberto, como que é? Muito bom. Tem só uma assusta, às vezes, você olha pra trás e vê aberto. É isso aí. Um abraço, valeu. Sucesso aí no teu projeto, na tua vida.